Cara, eu acredito que tem que chegar a um consenso, a gente tem que chegar a um consenso de ter uma ajuda. Não tô falando de financeiro que não precisa, né? Ajuda, assim, logística pro campeonato particular continuar, cara. Tipo assim, a gente tem que ter uma ajuda de um corpo de bombeiro, uma polícia, uma coisa. Porque faz parte da cultura do Criteriense, campeonato Martimai. Sim, Martimai. eles deixaram, não sei se vão continuar ainda, mas se não forem continuar, deixaram uma história dentro do futebol Criteriense. Como eu disse, muitas das vezes foi mais importante que o próprio campeonato Criteriense. Isso não é da minha época, mas me disseram que um dos primeiros campeonatos Criteriense disse que dava 40 times, cara. Alta de time. E foi caindo, eu acho, devido à desvalorização. Criteriense. Não, o Martimag, né? Martimag. Era muito time que... Era que muito time. Eu falo assim, uma comparação. E porque não tinha tantos campeonatos, né, Bené? Hoje em dia tem muitos campeonatos e às vezes não tem como. A gente tem que escolher um. A gente escolhe o que tem a melhor premiação, o que a gente gasta menos, inscrições, esse tipo de coisa, entendeu? Eu falo em relação a o formato do campeonato Martimag. Eu comparo até com a Libertadores, também com o número maior, a Copa do Brasil, que é o número maior de times, né? Uhum. Mas... É comparável. Por esse formato, sabe, cara? Jogo casa de fora, números bastante expressivos de participações de equipes, tanto o primeiro quadro como o segundo quadro, sim, tinha a oportunidade de participar na época. Sim, é aquela coisa de jogar no seu campo. Imagina e jogar como no campo do adversário. A logística do negócio, né? Muito, tipo assim, apesar de os times se enfrentarem perto, né, pra logística ser melhor, mas os jogos aconteciam todo mundo de jogo no mesmo dia. Isso. Então, como é que momentâneo devia ser isso. De arbitragem? Devia ser exatamente. Loucura. Justamente por isso que ele falou que tá bem cansado, né? E que pesa, cara. Cansado, pesa, porque, né? Porque era... Eu acredito que era... O grupo de organização era pequeno, né? Exatamente, era sempre pequeno, foi, cara. Era pequeno e é o que eu falei. Não estou dizendo que eles não gostavam do futebol. Porque até porque se eles gostassem, só teriam feito um ano, né? Mas é porque ele também tinha as outras responsabilidades dele. Eles não tinham como, né, focar só diretamente ao campeonato. Aí eu acredito que também, devido a isso também, deu essa parada. Mas o último campeonato que a gente disputou de Campo Grande foi em 2019, que a gente saiu nas semifinais. Nesse ano aí, o time do... Acho que ainda era o Corinthians da Boa Vida, era em 2019. O Michel levou o primeiro e o segundo quadro. Todos dois. O Michel sempre conseguiu, né, cara? Eu nunca parei assim pra conversar com o Michel. Sempre que eu vejo ele ali no posto, aquela correria também, até porque eu trabalho também, né? E tal, mas eu nunca assim, pai, eu tive a oportunidade de perguntar, Michel, tu tem quantos troféus? Ele disse que ganhou um Martimag de dia ou de do noite. Martimag e do Manuelito, cara, porque uma das coisas que eu achava bonito no campeonato era o troféu, cara. O troféu, guardar a altura dessa porta aí. E eu acho que o Michel tem uma coleção bonita, viu? A gente não vê mais, esses troféus gigantes. Troféu gigante, cara. Modelo antigo, hoje mais personalizado, né? Eu torço pra que tudo dê certo, que no futuro próximo a gente possa ter o campeonato Martimag de volta, até porque é uma questão de cultura, né? Sim. E a opção de outras competições também. Exatamente. O último que teve usando, né, o nome Martimag, né? O de Campo Grande foi mais na pandemia, 2019, que foi esse, né? E o Society teve do ano passado. Carrossel. Carrossel, né? Ele usa... O ano? Ano passado. Foi 2022, né? Foi. Foi no início do ano. Verdade. Aí eles ainda usaram ainda, né, Martimag Society, né, que já era tradição também, no começo do ano, Martimag Society, no meio do ano, Campo Grande. E aí eu acho que eles ainda tentaram fazer o de Campo Grande no meio do ano, mas foi quando entrou a segunda divisão. Aí as equipes preferiram a segunda divisão, né, que daria o acesso a... É, o Criteriense. E o Chelsea participou ano passado no Society, né? Teve muita transmissão do Bené. Foi exatamente o que eu falei. Foi quando surgiu o bordão azulão. E a gente parou nas quartas de finais. Isso era contra quantas equipes? E com o time massa, viu? Cara, eu nem lembro quantas equipes foram. Cara, eu acho que foi mais de 20 times. Você vê, pô.